Aqui é André Bahia, tudo bem? Tomé, por eu ser piauiense, eu estou sendo assim muito questionado por pessoas ligadas ao presidente Bolsonaro, que defendem o presidente, sobre essa possível indicação do desembargador Cássio Nunes ao STF. Rapaz, está difícil fazer alguma defesa, viu? Porque o Cássio, não estou nem entrando no mérito se ele é sério, se ele não é, mas assim, ele tem ligações com a presidenta Dilma, porque foi indicado ao TRF1. Voltou favorável ao César e Batiste. Tem ligações com Wellington Dias, que é do PT aqui do Piauí. Ligação com Marcos Vinícius, ex-presidente da OAB, com viés petista também. É contra a segunda instância, prisão em segunda instância. Então, eu não estou nem conseguindo defender, nem... Eu não tenho nem como defender o governo ou continuar defendendo se uma indicação dessa for feita. Estou falando como piauiense. Poderia até querer o Cássio Nunes, mas assim... E sem entrar no mérito, se ele é corrupto, se ele não é, o Cássio Nunes, se ele é sério, eu não estou entrando nesse mérito. Mas é o que o presidente prometeu em campanha, o que ele disse que ia botar um homem extremamente cristão no STF, conservador. Então está assim muito, está indefensável. E eu não tenho nem o que, não sei não. E eu mesmo estou assim muito preocupado com isso, tá? Então estou te passando esse áudio porque tu és um ativista muito influente no Brasil e eu confio em ti, tá? Grande abraço, cara. Deus abençoe essa nação e ilumine aí o presidente para fazer essa indicação melhor, sinceramente, e com coerência em relação ao que ele prometeu. Grande abraço, cara. Meus amigos, eu estou indignado com a mensagem que o empresário André Bahia mandou para mim há pouco tempo, falando mal do desembargador Cássio Nunes, piauiense ilustre, indicado para a vaga do Supremo Tribunal Federal. Eu constatei, nesse áudio que o André Bahia mandou para mim, que ele é, na verdade, um camarada invejoso, despreparado, que não tem qualidade mesmo para coisa nenhuma. Me arrependo de tê-lo defendido. É um invejoso que não faz nada pelo Piauí e é um fofoqueiro. Olha, André Bahia, eu já falei com o presidente Bolsonaro, desfazendo todo esse áudio que você está falando aí mal do nosso ilustre desembargador Cássio.